Eu sou o Tiff Marcos Bonfim. Antes de mais nada quero expressar meus sentimentos pelos familiares uh, dessas crianças que foram envolvidas nesse ato terrível, né? lamentável, em que ceifaram quatro vidas de crianças e outras feridas. É, é, é lamentável. Mas eu estou vendo os debates, acompanhando no noticiário, vendo algumas pessoas falarem, e até mesmo na semana passada teve um, um, um debate na CNN e uma pessoa, uma senhora especializada, falando também na Globo News, sobre a situação nas escolas no Brasil em relação à segurança pública, e uma. Se eu não me engano, ela aqui falou no Globo News, se referiu que polícia na escola não adianta. Bom, o grande problema é que sempre a gente vai aos extremos, né? Ou é tudo ou é nada. E nunca se busca soluções para minimizar o problema. Quanto à criminalidade, se alguém pensa que um dia vai acabar, é, essas pessoas realmente não têm... Vamos dizer assim, coerência né? naquilo que elas falam, naquilo que eles pensam, porque a criminalidade vem muitos anos muitos anos. Basta você ir até no Velho Testamento, em que você vai identificar que a criminalidade é muito alta. Bom, ah, teve um massacre aqui há, há poucos dias. Aqui nos Estados Unidos, né, em que o Biden, o presidente veio outra vez se manifestar, aliás, constantemente está se manifestando ah, as armas, né, as, ou, as pessoas terem acesso às armas com uma certa facilidade. E a maioria dos casos que está acontecendo aqui nos Estados Unidos são armas legais, compradas legalmente. Então, o problema não está na legalização da arma, e sim nas pessoas que possuem. Uh, deixa eu falar um pouco, eu não sei se vocês notaram, que a maioria desses crimes agora que está acontecendo nos Estados Unidos, ela está acontecendo no elementary school. Uh, eu não sei como é que diz no Brasil, seria o school básico. Porque no Brasil tem o primeiro e o segundo grau, aqui tem Mirror school e high school. Todos aqui, todos os colégios, escolas, middle e high school, tem policiais, A primeiro e segundo grau, tem policiais presentes com viatura, em que o trabalho deles é específico na escola. Na escola. A... Agora, o que, o, que, o que vocês pensam que seria um policial uh, trabalhar desde a da hora que abre a escola e até a hora que fecha? E muita das vezes, quando tem jogos, como aqui é comum, uh, jogo de futebol americano, né, basquetebol, essas crianças, as atividades aqui é muito grande das crianças nas escolas e outros esportes. Então, o, o, que, o que você imagina que seria um policial na escola com viatura? Você acha que seria para proteger? a vida dos alunos e dos professores ou prender alunos e professores ou, ou qual, o, que, o, que, o que você pensa o que, o que seria? Bom, talvez você não conheça profundamente e se limita nessa visão que está ali o policial para evitar que o crime aconteça. Não. O policial ele vai muito além do que apenas a presença policial, tá? uh, O policial ele é treinado, ele faz um curso que nós chamamos Discovery é, Officer. E eu quero compartilhar com vocês que é, que é muito importante e que, que no Brasil praticamente não se valoriza essas coisas uh, sobre a polícia comunitária. Ela ficou totalmente, vamos dizer assim Decorativa, mas que na prática ela não, não, não funciona. Ah, os departamentos de segurança pública não funcionam, não dão ênfase. Gostam de ouvir o nome, falam o nome, mas na prática não dão é, é, prioridade e o um investimento para que a polícia comunitária seja preparada. Esse curso que está aqui, que é um deles, vocês já viram os outros dois que estão ali na minha parede, são especialização. Normalmente o policial que trabalha na escola... ele faz um curso... e, e passa a ser... É, school resource officer... seria um, um... um profissional de segurança... trabalhando na escola... mas você pode passar a ser especialista... conquistando... na academia de polícia... Ah, são vários treinamentos... Né? são horas e horas de treinamento com classes específicas e bem diver diversificada focada para o trabalho da escola. Então esse policial ele não está ali só para decoração uniformizado para amedrontar ninguém. Ele passa a fazer parte da escola. Ele faz a parte fazer parte dos professores, né? E e ele se envolve com as crianças. Quando ele se envolve com a criança, primeiro quebra esse paradigma que nós temos no Brasil, medo da polícia. Porque ele vai ter um policial amigo, as crianças vão ter um policial presente, um policial que, que traz carinho, traz amor, é, traz entendimento, ajuda essas, as crianças a entenderem as consequências de crimes caso vierem a ser cometidos. Então ele é muito mais abrangente. E mais ainda, ele é, o policial ele tem informações que as crianças falam? Problema familiar, abuso de pais, abuso de mães, uh, abuso sexual. Uh, o envolvimento é muito grande, é, é muito mais do que simplesmente aquela presença da viatura na escola. Com o policial fardado. É muito mais, é muito mais. Uh, as crianças chegam para você, compartilham para você. E aí começa a ser feito um trabalho de prevenção, de prevenção em que esse policial, de, dependendo do, do, das informações, vai passando para os diversos departamentos em outras áreas para que possa haver uma investigação maior. Então, vamos dar um exemplo. Por exemplo. A criança chega para você e diz assim: "Oi, lá em casa ela tem plantação de maconha". O policial acolhe aquilo, conversa com a criança, tal, não assusta a criança, não faz nada, e essa informação é passada para uma investigação futura, né? Ah, o, o, o meu pai, o, o meu pai, o padrasto me tocou, sabe? Muitas das vezes a criança não fala para a mãe. E, e às vezes fala para a mãe, e a mãe tem medo de descobrir a verdade e passa para o policial. Aí o policial vai fazer um trabalho em que buscando mais investigações, mais elementos desse crime, para que ele possa tomar a, a, uma posição e passar para a pessoa responsável. Violência doméstica, isso tudo, essas informações, todas as crenças trazem para um policial. Agora. Esse policial ele precisa ser treinado e, e gostar do que faz. Gostar de criança, amar a criança, entender as crianças, jogar o, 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 o esporte com as crianças, participar. Uh, eu, eu vi um vídeo uh, há pouco tempo, inclusive eu acho que eu publiquei ele, um policial dançando é um negócio fantástico com as crianças e as crianças aplaudindo, o ginásio aplaudindo, vindo abaixo com aquele policial isso é fenomenal né quebrando aquele gelo entre o civil uh, contra a, a força policial mas no Brasil a imagem da polícia é muito agressiva muita eu estava vendo na né, reportagem os caras tudo todo cheio de cara isso é outro assunto deixa pra lá. então uh, eu me especializei Estudei muito para isso, eu vivia muito na academia. E também estou especializado em, em polícia comunitária, em investigação e tático. Uh, foram muitos cursos, muitas horas de investimento. E em 2016, quando eu voltei para o Brasil, a minha intenção era simplesmente pegar uma. Polícia municipal, para mim faria indiferença se era armada, se era grande ou local, eu só queria pegar para desenvolver um trabalho. Que uma coisa é você falar, a outra coisa é você fazer e mostrar na prática o que pode acontecer. Mas infelizmente no Brasil, nessa época, bom, até hoje, né, eu fui atacado duramente por delegados. Tanto da Polícia Civil como da Polícia Federal, que você já sabe disso, me atacaram, procuraram fazer, denegrir, me humilhar, ah, inclusive uma quadrilha bolsonarista, formada de policiais e militares aqui nos Estados Unidos e no Brasil, todos os brasileiros, não perderam esse alvo. E, e a consequência é o seguinte: vocês perderam uma pessoa que poderia acrescentar muito, mas muito mesmo, para a os cidadãos e cidadãs do nosso país. É lamentável. Eu estava vendo isso, eu estava pensando, falei, pô, que chato, né, cara? Eu podia ter ajudado tanto, tanto, fazer a diferença, e agora ah, veio o caso, acabei de ver o, o ministro Flávio Dino falar, que, inclusive, está enviando 150 milhões para ajudar o Estado, prefeituras, etc., etc., e o tópico foi levantado. Isso é uma escola privada, então o governo não pode tomar posição. Inclusive foi mencionado por eles que essa escola deveria ter uma segurança privada. E aí, gente, quando eu era atacado aqui, né, até hoje eu sou atacado é, é que eu era ganso de estacionamento, é, guardinha de shopping. Enfim, essas coisas que bem típico de bolsonaristas, que quando eles querem te atacar, te denegrir, eles fazem e, e não medem as consequências. E aí, eu trabalhei em dois departamentos de polícias municipais e criei uma polícia privada. Agora, no Brasil, jamais a polícia militar, cara, a polícia militar, a estrutura da polícia militar Brasil já não quer ter a guarda municipal você imagina uma polícia privada ao qual poderia ser é, bastante efetiva nos colégios privados o que é uma polícia privada é um policial como qualquer um outro com treta, treinamento uh, no departamento na academia de polícia e certificado como policial apenas ele é privado só isso. Então aqui nós temos, olha, a polícia privada nas universidades privadas. Nós temos é, policiais privados trabalhando em escolas privadas com poder que é diferente do Brasil. Nós temos o poder de prender, indiciar e apresentar ao juiz. Enquanto todas as polícias não têm esse poder, somente o delegado tem o poder. E eu achei interessante. Uh, quero que vocês pensem comigo. O ah, que apareceu de delegado lá em Santa Catarina? O delegado vai ser responsável disso? É responsável disso? É responsável disso? Cara, os delegados é tudo de escritório. Eles não sabem nada de rua. Aí é que está a grande diferença. aonde está o policial que deveria ser designado para as escolas? Que esse conhece, esse sabe. É a mesma coisa a, a polícia municipal. Gente, a polícia municipal é a sua polícia, é a polícia local, é a polícia que conhece esquina por esquina, que conhece os da agora. É necessário que esses policiais sejam treinados, não ficarem andando de viatura com aquele braço para fora, com aquela porra da boina que é assim, fazendo no caso, cara de bulldog ou de pitbull. Intimidando as pessoas, isso, isso, isso não resolve. Se resolvesse, o nosso país seria o país mais pacífico do mundo, mas não é. Andar com. Vocês já notaram? Aquele rifle que a gente carregam, só sai para atrapalhar. Eu estou cansado de ver vídeo, os rifles atrapalhando. Lá. Sabe onde a gente carrega o rifle? No carro. A gente só sai andar na rua de pistola. O rifle é para longo alcance, mas no Brasil não. Vamos, Tintim, ela bota o rifle aqui e na prática, no dia a dia, você vê o cara com o rifle batendo no chão. É, enfim, é, é uma bagunça danada. É uma bagunça danada. Então, nós estamos muito atrás, gente. Quando você fala em segurança pública, nós estamos muito atrás. Haja visto quando você tem delegados é, de Polícia Civil e Polícia Federal atacar e coronéis atacar um homem brasileiro ao qual investiu muito uh, para retornar para o seu país para ajudar a acrescentar na segurança pública foi altamente atacado e esse senhor se chama Chief Marcos Bonfim o que eu vejo hoje na televisão cara me dá um... É muito triste. Eu poderia ter, ter feito muito em adicionar na nossa segurança pública, mas infelizmente, esse pessoal, os doutores que não têm nem mestrado, não estou interessado nisso, não, gente. Vou ficar por aqui. Eu sinto muito a você, papai, mamãe. Que Deus abençoe a vocês. Tchau, tchau.